Hey yo, this is Sean Paul, the girls are moving around and dancing and flossing, you don't know. What I'm saying? Football. Uma cultura muito bonita, né? Ah. Acho que todo jogador que pode vir conhecer Londres vem e passa dias aí visitando. E é um lugar muito bacana também para você sair e se divertir também alguns dias. Também assim, é bem legal. Foi fácil para você sair de Porto Alegre e mudar para Londres? É um pouco difícil, né? Porque outra cultura... Outro jeito de viver. No Brasil você fala a mesma língua, cheguei aqui sem falar nada. Sim. Então, isso dificultou um pouco, mas foi tranquilo. Graças a Deus deu tudo certo. Gostou de Porto Alegre? Gosto muito. É uma cidade que eu nunca vou esquecer, porque foi lá onde eu comecei minha história, né, no futebol. Sim. E uma cidade maravilhosa. Eu amo Porto Alegre também. Sempre quando tenho oportunidade, vejo meus amigos lá. Então, para mim, é uma das melhores cidades do Brasil. Porque não tem praia, não é a melhor, porque não tem praia, né? Assim. Mas eu gosto muito de lá. Eu gosto muito das pessoas em Porto Alegre. Eu fui já duas vezes. É, eu acho bem bacana lá os gaúchos. Quais são as maiores diferenças entre o futebol do Brasil e da Inglaterra? O futebol do Brasil é um pouco mais devagar, um pouco mais de qualidade, né? Você pode pegar a bola, dar dribles, né? Jogar mais bonito. Sim. Aqui na Inglaterra não, você joga com mais objetividade, né? Sim, físico. Muito físico, e você faz uma jogada visando o gol mesmo, né? Fazer o gol. No Brasil não, você pega, dá um bonezinho, você dribla um, dribla dois. Aqui não, se você for fazer um drible é pra ser objetivo, pra fazer o gol. Sim. Falaram para mim é muito difícil também para os brasileiros adaptar o jogo na Inglaterra. Eu demorei um pouquinho também, né? Porque eu cheguei aqui, né? Vi que, nossa, é muito rápido o jogo. Sim. Você domina a bola, já tem três do seu lado, rouba a bola. Então, para mim que é volante, midfield, é mais difícil ainda, porque todo mundo, a pressão é de todos os lados, né? Vem muitos jogadores pressionar. Mas graças a Deus nos treinos eu trabalhei bastante isso e hoje já estou bem você tranquilo. Você adaptou muito bem aqui, sim. Por que você acha que os sul-americanos criam jogadores superiores, times nacionais melhores? Eu acho que a gente tem um jeito diferente de jogar. Eu acho que a gente tem a qualidade com a bola nos pés, né, que os times do Brasil sempre têm. Também a Argentina também tem muita qualidade, a seleção e os times da Argentina também. Uruguai não tanto, Uruguai é mais pelo físico, Paraguai também, mas eu acho que a gente joga com o coração, né? Sim, eu acho que a paixão. Gente tem a paixão, joga pra vencer e pela história que a gente tem, que o Brasil, que os sul-americanos têm, é uma história de paixão, de jogar com o coração mesmo. Eu acho que isso é o diferencial. Quais são as principais coisas que você não consegue viver sem? Aqui em Londres. O sol, né? Eu acho que não consigo viver sem. Quando aparece o sol um dia, já saio pra rua cedo. Sim. Já vou treinar alegre, né? Sim, claro. Né? E o sol, a comidinha brasileira, não dá pra ficar sem. E os amigos, né? E família.
Isso eu nunca vou abrir mão disso. A música também, né? A música também, adoro. Sim. Adoro música. Lá em casa tem um lugar assim, a minha sala, e tem uma salinha no fundo assim que é só de violão. Ah, é? Bateria. Você toca tudo? Não, só toco violão, só. Ah, é? Canto um pouquinho, mas. Quem é seu grupo favorito, tipo de música favorita? É sertanejo. Sertanejo. Eu não conheço, não conheço essa música, não. É sertanejo, é Gustavo Lima. Você tem praticado o seu chute de longa distância? Sim. Pratico. Não todo treino, mas umas duas, três vezes por semana eu pego bolas e fico chutando de fora da área. Pra melhorar, né? Cada vez mais. Não pode parar, não. O tempo todo você tem que estar trabalhando, tem que estar fazendo alguma melhorando coisa pra treino, sim. Melhorar. Sim. O quanto é importante para você chegar no Champions League no ano que vem? Ah, é muito importante. Não só pra mim, né? Mas para todos os jogadores do Tottenham, pro Tottenham também, né? Eu acho que a Champions League é o melhor campeonato que tem no mundo. Então eu disputei um aqui pelo Tottenham, né? E nunca tinha disputado, achei maravilhoso, né? Sim. É uma vitrine muito grande, né? Jogar contra Real Madrid, Barcelona, Milan. Então acho que é uma competição que você não pode ficar fora, né? E ainda mais agora que a gente tem a oportunidade de estar dentro, a gente vai ter que suar bastante para conseguir. É muito difícil para jogadoras que jogam na Europa viajar até o Brasil para jogar os amistosos fora do país. Você acha que isso afeta o jogo do Brasil de uma forma negativa? Eu acho que afeta, assim, né? Até pelo tempo que a gente tem para treinar também, né? Eu acho que é um período muito pouco, né? Eu acho que toda seleção tem o mesmo tempo para trabalhar, né? Mas eu acho que nossa seleção do Brasil hoje é uma seleção que está começando de novo, né? Mudou muitos jogadores, está reformulando, colocando jogadores novos. Então, quando a gente vai para a seleção, a gente tem pouco tempo, entendeu? E a gente precisa de entrosamento, né? Porque muitos jogadores novos na seleção, então precisa treinar. Então a gente não tem esse tempo. Sim. Eu acho que isso atrapalha um pouco também. Sim. Muito obrigada de novo por tomar esse tempo para nós, para Footballer TV. Espero que a gente se vê de novo. Desejo você boa sorte, tudo de bom. Thanks. Thanks very much. My pleasure. Eu sou o Sandro, jogo pelo Tottenham. I am footballer. You are watching Footballer TV.